pessoal, boa noite, estamos de volta para a última palestra do terceiro dia aqui da quarta semana BIM Experts. É, agora, essa daqui é a quinta palestra de hoje, o pessoal aí hoje já teve revezamento de apresentador, a Mari estava aí mais cedo, daí saiu, entrou eu, enquanto isso o Renato também está aqui. Manda pessoal, hashtag Renato da palestra, que hoje começou o movimento aí, para o Renato aparecer mais, é, o pessoal quer saber mais do Renato, e eu venho aqui, pessoal. Já vamos começar aí, ó, tá no chat aí, só de olho. Eu vou começar dando os nossos recados, como sempre, falando um pouquinho que a quarta semana bem expert, pessoal, é um evento interativo. Então sempre comentem, compartilhem. Não deixa para depois. Pega o tema que você está assistindo agora, nesse momento, e fala para as outras pessoas. Olha o que eu estou assistindo agora, né? Escreve às vezes alguma coisa também, aprendendo um pouco mais sobre. Nesse caso agora, vai ser captura de realidade, laser scanner, melhorar a eficiência dos projetos. Usa essas palavras aí para mostrar para o mundo. Eu estou fazendo isso agora. Chama os seus amigos e vamos todo mundo aprender. Vai ter prêmio de participação? A Mari já me deu aqui o um spoiler. Não é um prêmio, são dois prêmios. Ela tinha mandado dois prêmios. Eu achei que ia ser para duas pessoas diferentes, mas não. Vai ser tudo para a mesma pessoa. Então, assim, o negócio é bom, viu? É quem mais participar ao longo da semana, eu tô aqui anotando todo mundo que comenta aqui no chat do, do YouTube, a gente, compa a gente pega no Instagram, todo mundo que está mandando no stories, a gente pega e recompartilha na nossa página também. Então, você que tá lá mandando e marcando a gente, tem eu, arroba binexperts, tem arroba guilhermelmgc, tem a Mariana, tem o Renato, que eu não sei os arrobas, tem que saber. Manda aí, Renato, pro pessoal saber. E tem o Arthur também. Então, é marca todo mundo aparece lá que quem mais participar vai ganhar esses dois prêmios aí no final da semana e essa era uma das surpresas que a gente tinha para hoje aí e falar também hoje é o terceiro dia a gente está alcançando a metade da semana Vim Experts amanhã é, o dia vai ser a metade né então é eu já vou agora aproveitar já falei das surpresas já falei da participação então agora eu já vou dar a introdução para vocês o Ricardo Cardial é o nosso palestrante agora das 9 horas da noite. O Ricardo ele começou do Bim desde. Ele é o que quem pode falar assim. Quando eu cheguei aqui era tudo mato. Então ele está desde sempre na área aí, desde 2007 participando. Então, a gente falar ah, porque Bim agora é, já te, já tem muito tempo, tá pessoal? Então agora é que está explodindo em si. Então quando a Mari mostra lá aquela curva de adoção, o Ricardo Cardial ele estava lá nos inovadores lá, sendo um dos primeiros a adotar a tecnologia trabalhou com a Autodesk, esteve à frente disso tudo e agora ele está com a Faro e vem mostrar aí um pouquinho dessas soluções da Faro que trazem para o BIM justamente tudo que a gente quer. que? Hoje em dia a gente tem muita aí, muita construção já feita e a captura de realidade. Eu particularmente, como sou da engenharia cartográfica, isso faz parte da minha formação e eu fico muito feliz de ter o Ricardo Cardial podendo falar um pouco mais aí é, desse campo que eu estudo, né? Pela minha formação e que é essencial para o BIM. Então, agora, sem mais delongas, Ricardo, você poderia falar com o pessoal. Infelizmente, ele não está com a câmera, mas é, vocês viram a foto dele aí na, na introdução? Boa noite, pessoal, tudo bem? É, infelizmente, vocês não vão ver, né? não vão ter o prazer de me ver ao vivo. <laughs> Eu estou num hotel e meu computador não tem câmera, né? mas. Uh... O que importa é a apresentação. Acho que minha tela já deve estar aparecendo, né? Uh, eu, tô, eu deixei aqui, aqui para início, né, um, Uma nuvem de pontos, né? Quer para vocês terem uma noção do que que é que a gente vai falar hoje, tá? Então isso que às vezes aparece aqui parece um modelo, né? Em alguns momentos parece uma foto. Então, é, é isso que nós vamos tratar hoje. Não sei se alguém conhece aí o Morisco no Rio de Janeiro. Isso aqui eu, eu só fiz um escaneamento do chão tal. Então a gente vai falar um pouquinho, tratar um pouquinho desse assunto. Né? Já fui bem apresentado. Eu estava rindo sozinho aqui quando <laughs> Guilherme falou que no início tudo era mato. Né? Aí veio um tiranossauro rex. <laughs> é mais ou menos por aí, né? É... É engraçado que na... naquela época é... a gente Ia nos escritórios falar de bim né? você acabava não falando muito ainda de BIM, né falava muito de tecnologia de software e tal e as pessoas ficavam assim tá mas isso não é para agora quem é que tá fazendo né e, a, e como é que a coisa de uma hora para outra mudou assim é, rapidamente né eu considero que rapidamente é, as pessoas começaram a, pro, a procurar a gente uh, Mostrar o que, que era, porque eles queriam vir um já fulano, ciclano, já fazendo, então é por aí. Bom, o meu tema, né? Quer dizer, está dentro da área de BIM, uh, mas no caso usando o escaneamento a laser, né, como é que você se torna mais eficiente para entregar seus projetos. Uh, e eu vou dar uma, uma uh, Navegada também por uma parte que o pessoal não conhece muito, que é o pós-projeto. Né? O laser scan está muito associado à visualização do levantamento, né? quer dizer, a parte inicial. Mas uh, o importante é que eu posso usar isso também em outras etapas. Então, eu falo um pouquinho disso já fui apresentado mas minha vida em um minuto é exatamente isso que o Guilherme já falou tá então a minha formação em arquitetura eu fui deixando a arquitetura um pouco de lado né eu brinco que na minha época eu acho que hoje não tem crise no país né então mas na minha época tinha uma crise né <laughs> é, e, e eu, eu decidi ganhar dinheiro né porque com a arquitetura eu não estava ganhando então eu comecei a ir para a área de tecnologia tá então por isso que tem é, essa mudança, né, sempre constante aí na minha vida, tá? Hoje eu atuo como gerente de contas. Eu sou né, uma pessoa da área comercial, mas só que na Faro o gerente de contas ele tem um, um, uma pegada técnica, né? Pelo menos aqui no Brasil né, a gente acaba fazendo de tudo. Tá? E parte do nosso dia a dia é mostrar o equipamento, mostrar o software, mostrar é, como é que, que tudo isso funciona, porque senão parece que é uma coisa difícil, é, é algo intangível, né? É, as pessoas acham que aquilo um dia alguém vai fazer para ele, porque realmente deve ser muito complicado. Então a primeira coisa que eu aprendi quando entrei na Faro é que isso não é, é complicado, é extremamente simples, tá? Só para contextualizar, né? Quer dizer, Faro é uma empresa americana, fundadores canadenses. tá? O nome Faro, né? o pessoal pergunta se é Rodrigo Faro, se é a cidade de Faro, né? Quer dizer, é, cada vez eu escuto alguma coisa diferente, mas Faro, na verdade, é a junção dos sobrenomes dos fundadores e o O é de ortopedia, é uma empresa que surgiu por questões né, de é, da formação né, dos fundadores que eles são PhDs na área de ortopedia eles desenvolveram um equipamento né, um braço que era parecido com esse que está na imagem né, mas a função do braço era medir o corpo humano para fazer uma prótese né, e é, isso tinha uma precisão altíssima tá? então, um, um, é um um micro né quer dizer um milésimo de milímetro porque cada pessoa tem as suas medidas, né? Então, eu não posso ter uma coisa padronizada e não encaixa, no, sei lá, no braço, na perna de alguém, né? Uma prótese. E Lake Mary é a nossa sede, porque Lake Mary, nos Estados Unidos, é a cidade de referência em ortopedia. Então, a empresa se estabeleceu lá. Óbvio que começou com ortopedia, mas teve uma consultoria, né? É, Para ver como é que isso poderia ser expandido. Hoje a gente tem três, vamos dizer, sedes principais, né? Três locais aí principais, um na Alemanha por conta da aquisição. Algumas aquisições foram feitas, né? Outras tecnologias foram desenvolvidas. O laser scan, que é onde eu atuo, né? É muito utilizado o laser scan terrestre, né? Que é esse da imagem lá da do Stuttgart. É uma tecnologia alemã. Tá? E Singapura, óbvio, por questões de cultura, né, de, de, de logística e tudo mais. Tá? Estamos espalhados no mundo todo e aqui no Brasil. Então, a Faro tem uma empresa aqui no Brasil, Faro, né, Faro do Brasil, e é, a gente não tem nenhum tipo de distribuição, revenda. Ou seja, quando o cliente compra da Faro, compra direto do fabricante, né, e a gente já já está aqui há mais de 10 anos, tá? uh, aqui no Brasil. Né? Uh, a Faro é uma empresa que produz equipamentos e softwares para várias áreas. Então, a gente não presta serviço. Tá? O então, nosso core, o né? nosso, nosso é, know-how é com equipamentos e softwares para tra tratar essa informação. Seja para essa área onde não né, não tem nada a ver com vocês, que a área, é, ou talvez tenha, em alguns casos aí pode até acontecer, mas essa área automotiva, aeroespacial, naval, né, tudo que tiver uma precisão altíssima, né, de um micron, né, você tem é, equipamentos e softwares específicos. Tá? E na área onde vocês estão, né, onde todos nós aqui estamos, que é a área de construção civil, é, e em alguns casos entra parte de energia, né, óleo e gás, mineração, é, tirando a parte criminal, eu não atuo na área criminal, mas também uso o equipamento, tá? Então vou só retirar aqui, mas aqui você tem um conjunto de soluções que podem ser usadas, tá? É, eu acabei não, não inserindo desse projetor a laser, né, um, uma um slide, uma informação mas é uma outra tecnologia bem recente nossa, que é a projeção para pré-fabricação. Né? Você pode encaixar, mas com é, precisão de, de localização com laser. Né? Então, isso fica para uma próxima. Olhando para a área de arquitetura, engenharia e construção, é, a gente resume isso em cinco áreas específicas, né? cinco aplicações específicas, mas cada vez que eu vou num cliente eu descubro que assim tem outras formas de utilizar. Tá? Então, se a gente for resumir, basicamente é tudo que for topografia, né, infraestrutura, né, viadutos, tá? É, Para arquitetura em geral, não só as paredes, né, janelas mas toda a parte de estruturas também, e instalações, né? É, quando a gente fala de qualidade, é você conseguir ir além da medição só para fazer um as-built, né? mas, é, mas sim checar a qualidade do que foi construído ou fazer as medições do que já foi construído para até fazer o comissionamento da, da, das empresas né, que estão prestando serviço na obra. Tá? Então, qualidade da construção. Tá? Ver se tem deformações, ver se está alinhado com o um modelo quando a gente fala de BIM, então a nuvem de pontos também é usada nisso. A área industrial, a gente chama de MEP, né? mas é, plantas industriais, tá? e patrimônio. Tá? Patrimônio, acho que é o que mais impacta quando se fala de laser scan. Né? Eu tenho aqui alguns exemplos. Esse exemplo né, da Fiocruz, né, não, foi um, não, não existe um serviço ali, foi só uma, uma demonstração que nós fizemos para eles momentânea ali, né? É, mas assim dá, a, a, né? Quer dizer, dá uma ideia do que, que pode ser feito para a área de patrimônio que é, quando a gente fala de é, prédios históricos, né? Tirar medidas de coisas com muito detalhe ou com alturas imensas ou formas complexas, né? Complicadas de se medir seria praticamente que impossível, né? Um trabalho de, de, sei lá, meses, né? Olhando para o ciclo de construção, então a gente tem aplicações em diversos momentos, tá? Seja para escanear, né, para fazer a captura, né? Então o scanner é para capturar o que existe, tá? é, Seja para usar essa captura, né, o que foi escaneado, para gerar um modelo, né? E consequentemente um s built tá? E é, em, em alguns casos para controle de qualidade, que Eu vou focar mais nessa área de baixo aqui, que é a parte de, inicial de projeto, e vou dar uma pincelada nessa é, parte aí de operação, construção. Tá? Mas vou focar bastante em como melhorar para projetar. Como é que funciona o equipamento? O laser scanner terrestre, ele vai em cima de um tripé. Tá, então, no meio ali vai ter o disparo de um laser, né? Você vai ter um laser de altíssima precisão, alcança até 350 metros de distância. Tá? E esse feixe de laser, ele, como ele é disparado nesse espelho inclinado, né? o espelho gira. E aí imagina o seguinte: alguém com uma trena, né? Uma trena laser. Se alguém já usou uma trena laser, vai lá encosta na parede. Tira a medida e anota. Né? O equipamento, nesse giro vertical, ele pega até um milhão de pontos em um segundo. Então, se alguém conseguir medir um milhão de pontos em um segundo, a gente contrata, né? paga bem, dá, pode ir lá para Faro e vamos vender você, inclusive, para fazer medições. Né? É, Imagina o seguinte: né? Quer dizer, além desse eixo vertical, o equipamento gira. Então, na verdade, você cria uma esfera de medição. Todo ponto que o laser encostar, ele volta. Eu tenho a medida exata do X, Y, Z. E o equipamento também tira foto. Então, depois de fazer o primeiro giro, ele faz outro para tirar as fotos. Então, eu posso colorir o ponto, porque normalmente ele é preto e branco. Tá? Se eu tiro foto, ele fica colorido. Pergunta que sempre vem. Associado ao a, scanner, quer dizer, todo mundo hoje fala de drone. Dá para fazer com drone? Dá para colocar o scanner no drone? Né? E, e, e o drone? Vocês têm drone? A Faro tem drone? Né? É, normalmente o drone que as pessoas conhecem é esse aqui. A função dele, para algumas coisas, é ótimo: né? é rápido, barato, né? gera alguns resultados interessantes. Né? Mas ele vai estar tá muito limitado à qualidade da, da foto, né? da câmera. Ele vai estar tá limitado à distância que ele está. Às vezes você tem que voar, até por normas, né? você vai ter que voar a 10, 30 metros de altura. Tá? Então, a câmera realmente não vai pegar tão bem a informação. Tá? Outra coisa: né? iluminação. Iluminação vai, vai ser um problema seríssimo. Porque. Se uma parede eu quero pegar essa parede plana essa parede ela tem uma planicidade ali um, né, uma, uma informação que eu quero manter ah, o problema da, da foto é que como ela está muito associada à iluminação ela pode gerar uma superfície não plana e aí eu começo a ter erros de medição tá? então ah, você quer usar um drone? sim existe um drone não é esse daqui. É um drone que não é fabricado pela Faro, tá? Quer é uma empresa belga que desenvolveu um drone que carrega o nosso equipamento. É claro, não é o mesmo dronezinho pequenininho, né? Quer dizer, ele tem um tamanho aí mais ou menos 1,20m de diâmetro, tá? Então é... E, e não é simplesmente um drone, né? Quer dizer, ele tem uma, uma tecnologia embarcada, quer dizer, aí a brincadeira começa a ficar é, mais violenta, né? Aqui um exemplo dele voando tal. Ele voa mesmo, de verdade, não é mentira. E um exemplo aqui, né? para que serve um drone com laser scan? Ah, se eu tenho uma extensão muito grande de escaneamento, eu uso o drone. Ou então, sei lá, um prédio muito alto não tem acesso. Ok, posso usar o drone com laser scan. Normalmente ele é usado para infraestrutura. Onde você quer, numa, numa né, extensão muito grande, ter uma produtividade maior. Então, aqui, só para vocês entenderem, né, no lado direito, quando a gente fala escanterrestre, aqui é um comparativo de quanto tempo leva para fazer dois quilômetros de via. Eu levaria aí 27 horas para ir posicionando em 95 locais diferentes desses dois quilômetros e depois mais 21 horas de, de processamento, tá? ou seja, de tratar essa informação. Já com a associação de scanner com drone, você teria aí, é, no total, 7 horas né, de, de, de trabalho, tá? muito mais rápido né? do que 48 horas. Tá? Escala, produtividade, é, é claro, o nível de precisão baixa, tá? mas... Quem tem esse tipo de serviço uh, consegue trabalhar mais rápido. Mas vamos voltar para a Terra, né? porque o drone é uma outra, outra história, outro tipo de aplicação, não é todo mundo que precisa. Tá? Eu tenho vários clientes que fazem medição de prédios, de, é, até telhado né? com telhado e tudo coisas muito altas, com o scanner terrestre. Tá? eu não necessariamente vou precisar do drone. Tá? agora, assim essa pergunta, ah, por que eu preciso do laser? Scan? Eu já faço, eu já faço normalmente, eu meço lá na, na fita tal. acho que o primeiro ponto é a proteção da vida, né? porque você coloca uma pessoa em risco. imagina uma situação onde alguém sofre um acidente fazendo uma medição. Né? Não é, não é deixa para lá né então é, tem uma série de implicações tá? é muito complicado né você fazer medições em várias situações aí é, alturas né cada vez mais elevadas prédios mais complexos tá? e você colocar às vezes a pessoa num, num local que tem emissão de gases tóxicos né um calor extremo tá? então, a ideia é que você evite né, o, o problema da, da de saúde, né, o risco de vida. Aqui dois casos, né? ah, Como eu falei, né, é, a gente tem cl vários clientes. Um deles ah, é uma empresa que faz ah, instalação de esquadrias. Ela é uma empresa que produz esquadrias e faz a instalação, pele de vidro, né, esquadrias em geral e uh, fechamento de ACM, tá? Então essa empresa usa o scanner em posições, né? Quer dizer, pode ser do chão, tal, mas ou se ele conseguir em outras posições para poder medir um prédio altíssimo, tá? O BS Design em Fortaleza, sem alguém não conhece, depois dá um Google aí, procura. É um prédio acho que tem mais de 20 andares e, é, quer dizer, ele, ele... Tem uma, uma estrutura né, de fachada em arco, é um, é um pilar de estrutural, né, um pilar de, de, de aço, né, é, Que ele começa com uma largura enorme e ele vai diminuindo, né, Fora que ele está fazendo um arco. Então, assim, como é que eu vou fechar isso com precisão? Ah, foi usado o laser scanner. No caso aqui da, da direita, né, é, Eu posso colocar o scanner, inclusive, de cabeça para baixo preciso nem entrar num determinado local, tá? então, tem várias situações aí que eu posso evitar colocar alguém em uma situação de risco. Precisão né, e confiança na medida. Quem aqui já fez levantamento manual? Eu já fiz muito na minha vida de estagiário <laughs> de, e também como arquiteto, né? É, e com fita, não usava trena laser, mas nem aquela trenazinha laser tinha. É, você imagina um auditório como esse aqui, com uma forma curva, né? um pé direito, sei lá, triplo, quádruplo. Né? É, como é que eu vou medir isso? Quanto tempo eu vou levar? Qual é a confiança de que as medidas estão corretas? É mais ou menos por aí. Tá? Economia é outro ponto que as pessoas. Não observam. Quando você é, é, dá o seu serviço, que né? você é, oferece o seu serviço de medição de levantamento, você às vezes usa um, uma tabela, uma regra né? é, é, usual, né? quer dizer, uma regra padrão. Tá? E aí você não, não sabe quanto seria o seu gasto para fazer aquela, aquele levantamento. Eu já escutei várias histórias, pessoas que fizeram, é, que deram um orçamento né, de serviço de levantamento, e aí quando chegou na hora, era tanto tanta coisa para medir, com tanta dificuldade, tinha que colocar equipamentos, andaime, é, áreas que não conseguia acessar, e aí acabou o custo aumentando, o prazo, ele achou que não ia cumprir. Então, a ideia quando se trabalha com laser scanner, primeiro, portabilidade. Tá? Fácil de usar, fácil de levar, né? Desculpa. Eu coloco na mochila, o equipamento pesa 4 kg, tá? então já boto na mochila. Só preciso da mochila aqui com o scanner e o tripé. Tem um, um momento de captura, né? um momento de levantamento rápido. Tá? Reduzo a quantidade de pessoas, uma pessoa só já consegue fazer ao invés de eu ficar um mês, vou ficar sei lá dois dias, cinco dias, né? depende do que você vai medir, mas normalmente o pessoal reduz aí em até 80% o tempo de levantamento. É, é, é muita coisa. Se você fizer o cálculo, quanto tempo hoje você faz um escaneamento, o gasto, somente, principalmente se você tiver viagem associada, ah, é em outra cidade vai ter que ficar hospedado, então seus custos vão é, aumentando. Usando o, o equipamento, os seus custos vão reduzir. Outra coisa que eu já uso há um tempo, né, eu falava com relação ao BIM, né, é, por que, que eu preciso de laser scan? Porque se eu meço errado, eu projeto errado. Se eu projeto errado, eu vou construir errado. E a surpresa na obra tem um custo. Essa aqui é uma tese uma dissertação de mestrado do Thiago Ricota foi feita em 2016 tá? eu tenho até o link dela, não botei aqui, sempre esqueço de colocar, mas é, tem um link o Tiago me passou, depois posso compartilhar o Tiago fez um estudo uh, qual o impacto dentro de uma construção civil uma modificação o impacto de uma mudança alguma coisa que você descobre na obra você for na obra e... Poxa, tem um problema aqui, vamos ter que resolver. Né? Não estava no projeto, não estava compatibilizado. Isso vai impactar na obra e no escritório de projeto. E ele chegou num, numa conta aí. Em média, é claro. Tem coisas muito mais caras, tem coisa muito, muito mais barata. Mas em média, 3 mil reais. Então você começa a fazer a conta. Ah, eu tive mil problemas. Esses mil. Tá? Tem gente que começa a cair para trás. Então, o grande problema é que as pessoas não fazem conta. Quando você começa a fazer conta, e hoje nós estamos num momento de crise, né? já estamos vindo em alguns anos um momento de crise construção civil né? caiu bastante a quantidade né, de lançamentos, tal, de projetos, e as pessoas têm que começar a fazer conta. Então tem muita coisa aqui que você consegue economizar, principalmente usando escaneamento laser. Exemplo aqui na infraestrutura, tá? Aqui um, uma demonstração que eu fiz num viaduto. O pessoal queria entender o seguinte: ah, como é que eu coloco isso no AutoCAD? Eu só uso AutoCAD. O AutoCAD, por exemplo, você pode pegar uma nuvem de pontos e jogar no AutoCAD, mesmo sendo 3D. E o AutoCAD tem uns recursos de recorte em 3D para nuvem de pontos, tá? É, recurso nativo do AutoCAD. Então eu posso usar isso, por exemplo, para gerar as linhas de um corte automaticamente. Então é o que ele está fazendo aqui. Na verdade eu que fiz esse exemplo. Você só pede para ele gerar, ele sozinho reconhece e, e faz as linhas. Ou posso usar o Revit. Tá? Nesse caso eu, eu precisei mostrar para né, para essa empresa que eu estava fazendo a demonstração, é, as alturas que tinham ali naquele vão. Tá? Então, peguei alguns pontos ali e, peguei, e medi as alturas. Eles olhavam para a placa e a placa dizia 4,60m. Ah, então a altura dele é 4,60m. Eu fui lá e medi. Falei, não, na verdade é assim e pouco. Cinco, aqui é tanto, tanto. Tem a variação do piso, né, da, da, da pista. Tá? Então, eu consigo trabalhar com a nuvem de pontos dentro de softwares de projeto. Tô usando o AutoCAD aqui como referência, mas a Bentley também tem softwares, né? Tem lá o MacStation. tem é, a ArchiCAD. né? Tem também trabalha com nuvem de Pontos. Então eu consigo pegar a nuvem, tô trabalhando com uma precisão de um milímetro né? e levo isso para o um ambiente de projeto, para representar do jeito que eu quiser montar pranchas, né? Fazer o, o projeto em si. Não sei se está com um áudio aí, mas eu vou até cortar o áudio. Opa. É, não posso cortar o áudio. Não sei se aparece o áudio. Tá, então o áudio está baixo, então tá, tá tranquilo. Só para entender, né? São Paulo teve aquele problema no viaduto. O exemplo da direita não é o viaduto de São Paulo, tá? É um exemplo que nós temos, por exemplo, no Navisworks, né? Mas nós estivemos lá uh, na época né, que, que caiu, né? Nós fomos lá, fomos chamados pela Secretaria de Obras para fazer uma demonstração e eles precisavam dessa ajuda porque era uma questão de urgência. A gente fez isso, né? Como demonstração. E eles contrataram um uma empresa, né, para fazer os projetos tal, mas usando a nuvem de pontos. Um exemplo, eu não tenho esses dados, né, que são sigilosos, mas um exemplo aqui na direita, um exemplo genérico, é você pegar uma nuvem de pontos e traçar por cima dela ah, as, as linhas e extrudar e fazer o ah, refazer o projeto, né? Porque não adiantava ali saber o, como é que era o projeto, né? O pessoal tava muito discutindo isso, cadê o projeto? Não tem projeto, e tal. Tá, mesmo que tivesse, mesmo que estivesse tudo ok, o problema é que agora ele caiu, eu tenho que saber como é que ele está agora, e não o projeto. O projeto é mais para saber o cálculo que foi usado, se tem que punir alguém ou não, né? mas eu quero saber agora, como é que eu faço agora para corrigir escaneamento. Alta precisão e menos risco, né? Que a gente não, não fica muito tempo ali escaneando um tá. escaneamento leva pode levar de sei lá um minuto a sei lá cinco seis dez minutos tá? se você quiser muita resolução outro caso é, que tá tá no G1 aí né? eu viajando para lá e para cá eu fico <laughs> olhando as notícias e eu vi essa do Piauí é, por acaso estou no Piauí também é, e aí a Polícia Rodoviária Federal é cliente da Faro, assim como a Polícia Federal. Né? Eles usam o scanner para checar né? cenas de crime. Tá? Mas nesse caso, a Polícia Rodoviária Federal estava escaneando um trecho da BR-135, não é esse da foto, né? mas é um trecho da BR-135 que tinha muito acidente. Então, eles escanearam. E passaram essa informação para o DER, lá do Piauí, para eles analisarem o traçado e verem o que estava que acontecendo ali, por que estava tendo tanto acidente naquele trecho. Né? Então, quer dizer, você toma uma decisão de correção de um projeto com fundamento técnico, né? com base técnica. Aqui é um exemplo: normalmente a gente, quando vai conversar com o um cliente, a gente. A gente, né, que eu digo, nós da Faro, né, fazemos escaneamentos e né, usamos isso. Então, a gente tem muito conteúdo, né. Esse foi em Santa Teresa no Rio de Janeiro. O cliente queria entender, assim, como é que seria o resultado de um casarão que ele estava com um problema lá de, de estrutura, ele queria refazer lá um projeto de estrutura. Tá? E cada pontinho desse aqui, cada sujeirinha dessa na imagem, né, essas aí que estou sinalizando é a posição onde o scanner estava isso aqui parece uma foto né mas na verdade isso é uma captura da tela isso é uma nuvem de pontos por incrível que pareça tá? é a captura da tela do nosso software cine isso é uma nuvem de pontos são bilhões de pontos que estão ali tá? e aí eu consigo visualizar com cor porque né, o aparelho também tira foto, então eu, colo, eu vou colorir o ponto. Cada posiçãozinha dessa aí gerou no final um resultado. Peguei a rua ali, né, um trecho da rua. Não era para mim, não era interessante a rua, mas sim a fachada e a parte de, interna ali do casarão, só a parte de baixo dele. Tá? Também era uma demonstração, né? Eu não, não estava fazendo serviço. A partir do momento que eu já Finalizei, já gerei a nuvem de pontos, eu posso navegar por ela. Né? Em alguns casos a pessoa até pensa que é um drone. Né? <laughs> ah, foi, você usou drone? Não. Eu simplesmente naveguei pela nuvem de pontos, que é o resultado em 3D. Então eu posso navegar por cima, por baixo. Né? Posso recortar essa nuvem. Tá? Posso selecionar pedaços dela e converter em, em um, um elemento sólido. Um, uma malha né? uma um mesh na superfície tá? então eu, eu tenho como tratar essa, essa nuvem de pontos e usar de diversas formas quando a gente fala de patrimônio né? um caso triste aí que foi o incêndio do Museu Nacional ah, como eu falei, a Polícia Federal ela, ela esteve lá para fazer escaneamento, mas com o Sentido de perícia. Ah, eles também são clientes da Faro. E no dia lá, então, fizeram lá o escaneamento, apareceu direto aí ah, eles trabalhando com o scanner. É, depois, esse projeto é, já teve já o edital, né, foi autorizado a fazer o um projeto de restauro, e a empresa escaneou, porque não, não era permitido montar andaimes. Dentro ou fora do museu? Como é que eu vou medir uma parede que tem, sei lá, 15, 20 metros de altura, sem nele? Né? Como é que eu vou medir dentro? Eu fui lá, eu estive lá no primeiro dia que eles foram fazer o escaneamento. É, como é que eu vou medir, por exemplo, dentro dela tinham estruturas né, de, do piso superior né, que as é, vigas de aço. Totalmente distorcidas tal, como é que eu vou medir aquilo com precisão? É. É, inclusive a empresa, eu conheço né, o, a empresa que está fazendo esse projeto, e eles estavam uh, comentando: olha, até esse momento a gente não precisou ainda modelar nada, só a nuvem de pontos já está servindo como referência de projeto. Nós vamos primeiro fazendo o estudo de, de como nós vamos atacar né, as, o restauro né, quer dizer, atacar determinadas áreas para fazer escoramento para fazer algum tipo de reparo onde eu vou fazer determinado serviço assim, assado então eles é, estão usando só nuvem de pontos para fazer esses relatórios tirar é, print né, e montar relatórios então o ganho de tempo que você tem só com o levantamento que foi feito com nuvem de pontos. Né? E os riscos, né? Que eu botei aqui, evitar a exposição a risco. Né? Imagina, entrar num local que praticamente pode desabar. Então você coloca o equipamento lá, você tenta lá. O equipamento tem wi-fi, eu posso usar pelo celular, eu posso dar né, a configuração que eu quero e dar o play. Então não preciso ficar naquele ambiente. E fora que ele trabalha rápido, né? Como eu falei, um minuto, dois minutos, cinco. Outro caso onde, se foi, onde, onde foi utilizado o escaneamento a laser, o aeroporto do Galeão, quando ele passou por reforma, na época da Copa, eles precisaram refazer toda a proteção contra incêndio, tubulação de proteção contra incêndio. Né? E imagina se você pegar um andar técnico de um aeroporto aqui algumas fotos né que mostra a quantidade de informação ar condicionado estrutura né é, sei lá toda a parte de bandejamento lógica elétrica uma série de disciplinas ali de esgoto e tal como é que eu vou projetar eu vou medir tudo isso em quanto tempo eu vou levar né para para fazer medição e fazer projeto eles escanearam tá? esse aqui foi o meu primeiro contato inclusive na época eu estava... Eu estava trabalhando na Autodesk. Meu primeiro contato com nuvem de pontos foi nuvem de pontos assim de um modelo né, de um exemplo do Brasil, né? Foi foi com, com esse projeto. Tá? Então eles escanearam e modelaram sobre a nuvem de pontos. Eu não preciso refazer tudo. Eu só preciso refazer o a tubulação, né? Qual a minha função? É o que? Eu sou projetista de da parte de incêndio então eu tenho que fazer a tubulação de incêndio então como já tem tudo ali, eu escaneio e eu mesmo já vejo que vai colidir com alguma coisa eu posso usar na VisuWorks ou visualmente já já consigo identificar mas posso usar na VisuWorks para checar, por exemplo, conflitos né, entre modelos e, e nuvem agora tem um, a parte boa né, que como é que eu vou projetar em cima de uma nuvem de pontos a Faro desenvolveu uma aplicação que roda em cima de AutoCAD e Revit. Nesse caso aqui eu estou mostrando em cima do Revit. Você pega uma nuvem de pontos, você usa lá um comando parede, só clica em dois pontos quaisquer dessa nuvem. Né? Ele pode reconhecer a espessura da parede, a inclinação ali, né? O, o alinhamento que aquela parede está. Você vê que ela não está ortogonal, né? E ele desenha por cima, né? no caso ele modela né, por cima. Ele já reconhece a espessura, né? já, se você tem uma família com aquela espessura, com aquela espessura né? ou então se você quiser criar na hora, pode também. Tá? E, além de paredes, posso fazer estruturas, né? pilares, vigas, posso fazer janelas e portas. Então, como é que seria fazer janela e porta? Posso fazer níveis também, né? Mas como é que seria fazer uma porta aqui, por exemplo? Você abre a foto, porque o scanner tira fotos também. Então você abre a foto, a diferença é que é uma foto onde você pode medir. Uma foto normal você não pode medir porque ela não tem escala. A foto do scanner, se eu clico em cima dela, eu consigo pegar o um ponto exato e ele vai e modela exatamente no Revit. A nossa não sei se ficou claro aí né? a nossa aplicação o que que ela vai fazer é, com uma foto ele vai clicando na imagem as dimensões da porta da janela e ele já joga no Revit os dois programas estão abertos e aí eu posso fazer isso para várias coisas né para portas para janelas para telhado para escada tá? é, fazer pisos terreno ou ainda, né? Posso criar famílias. Ah, eu preciso criar um, sei lá, um objeto diferente, uma janela diferente e tal. É, eu posso usar a foto de novo. Deixo o Revit aberto. Você vê que os dois programas estão abertos, né? O Revit e o nosso, a nossa aplicação. No caso aqui a foto, né? Visualização da foto. Você vai clicando na foto com precisão e já vai desenhando a forma lá do da família. Tá. A ideia aqui é você poder acelerar esse processo de modelagem. Posso ainda usando o, a nossa aplicação, né, posso. Acho que essa não foi com play, posso. Eu acho que essa daqui o vídeo não está rodando. Tá? Mas eu posso checar, por exemplo, posso fazer uma análise. É, de deformação, tá? Estranhamente esse aqui, deixa eu só dar um ela aquela velha história da tecnologia, né? Pronto, agora foi. Ah, é, qual é a ideia aqui, né? É, pego um modelo teórico e desenho exatamente, modelo, né? Exatamente sobre a nuvem de pontos. Nesse caso foi uma demonstração que eu fiz. O encarregado ele queria saber se tinha alguma deformação lá no topo. Esse prédio eu acho que tinha mais de vinte andares. Aí eu fiz o escaneamento do chão, tá? Eu não, eu só só fiz três cenas ali no entre as torres, né? Lá no canteiro ali no, de obra. E depois fiz uma parede teórica. A área em vermelho são trinta centímetros de diferença para fora. Ou seja, Está fora do prumo 30 centímetros. Vai ter que jogar muita massa aí, né? <laughs> Ou descascar, né? Também. Ou refazer, né? Não sei qual é a solução. Tá? Então, eu posso checar na hora um problema. Nós temos uma aplicação que ela vai além. Quando você quer tra trabalhar com. Fiscalização, né? Cheque, é, verificação de qualidade, né? Aqui ela está gerando um relatório mostrando para você todas as variações de deformação num piso. Tá? Com, sei lá, uma tolerância que você vai definir, mas pode ser de um milímetro, de um centímetro, de, sei lá, cinco centímetros. Ele vai mostrar para você qual é essa qual é o, essa deformação e aonde, né? Até para você poder fazer uma correção. Caminhando aí mais para o final, né? quer dizer, é, saindo um pouco de projeto, o que, que eu posso aproveitar da nuvem de pontos para, por exemplo, é, gestão, né? para operar o que já está construído. A pior coisa que tem é você estar fazendo a gestão de um projeto, de um, de um prédio, desculpe, né, um, um prédio já pronto, e você não saber, por exemplo, se passam tubulações, imagina um hospital, né? Se passa tubulação de, sei lá, oxigênio, ou, né, ou tubulação de água, esgoto, tal, gás, qualquer tipo de gás que seja, é, sobre determinado forro ou dentro da parede, porque eu não tenho projeto então escanear durante a obra garante que você tem um cadastro para o resto da vida tá? você já tem um, um ativo ali né quer dizer um histórico um as-built sem necessariamente ter refeito um projeto ter refeito desenhos né ter representado os desenhos atualizados o fato de você escanear já garante para você que o que foi construído está Escaneado, está capturado. Então, por exemplo, aqui, quando a gente faz um escaneamento de um ambiente, cada pontinho desse é a posição de um scanner, tá? de um local onde eu escaneei. E o próprio software da Faro gera essa planta. Né? Ele faz uma planta para você mostrando o ambiente e os pontos. É que você escaneou. Quando eu clico em um ponto daquele, aquele em amarelo, por exemplo, né, eu posso ver a vista plana dele, eu posso ver uma foto, né, 360 graus, ou posso ver a nuvem de pontos. Então, eu posso clicar ali e abrir aquele ambiente. Tá? Eu posso ainda juntar com a nuvem de pontos modelos que eu fiz no software A, B ou C, D. Né? É, Gerei um IFC, trago para a nuvem de pontos e posso checar as duas coisas. Né? Quer dizer, ah, eu fiz uma alteração no equipamento, então eu preciso mostrar esse equipamento novo, com as novas tubulações. Então eu vou modelar só esse trecho e juntar com a nuvem de pontos. Posso fazer. Tá? E ainda, né? Posso ter, clicando ou numa nuvem de pontos, ou num objeto, né? num, num modelo feito em 3D, eu posso abrir informações. Eu posso abrir, por exemplo, eu posso enviar para um PDF, para uma página da, da internet, um vídeo. Hello, fans. É, eu posso fazer um link com algum arquivo, né, online ou offline, onde a nuvem de pontos, a partir dela, eu consigo checar. Imagina alguém em campo, com, né, com um tablet lá e vai, clica e abre já um, uma outra informação. Como é que se. Faz a manutenção desse equipamento. O que, é que eu tenho que ligar? A sequência de ligar e desligar para fazer a manutenção, tal. Que chaves tem que, sei lá, válvulas eu abro ou fecho. N coisas. Tá? E posso também fazer alguma coisa que os americanos normalmente usam a palavra sexy. Né? É, posso fazer algo motivante, né? Algo interessante que é realidade virtual. Isso aqui, direto do nosso software Cine, se você tiver um óculos de realidade virtual, um Rift ou um, um, um Vive, né? você conecta no, no computador e já habilita a navegação pelo óculos. E isso que vocês estão vendo aqui não foi produzido por alguém. Isso já é direto da nuvem de pontos e do software Cine, tá? do software da Faro. Eu posso navegar e checar medidas. Tá? Posso, se eu trouxer um arquivo IFC né, para o ambiente da, da nuvem de pontos, posso checar como é que está sendo ali a compatibilização, né, Checar problemas. Tá? Então, a ideia seria aumentar essa né, interação com, com o teu projeto. Posso fazer print, né? Posso capturar telas. Pra, numa reunião depois mostrar olha isso aqui é aquela área com problema tal e posso também compartilhar a informação porque é, trabalhar com nuvem de pontos é claro precisa de um equipamento assim como o Revit ou o ArchiCAD ou né é, não, não entrando aí nas brigas de tamanho de arquivos mas é, eu preciso ter uma máquina porque eu estou trabalhando com software de projeto. Né? uma marca. Então, assim como a, a nuvem de pontos, né? muita informação se realmente você tem um equipamento. E você tem que ter um software. A ideia que vocês estão vendo aqui é compartilhar com terceiros, né? com quem de repente não está fazendo o projeto, quem contratou o projeto, né? com pessoas que estão na obra, né? lidando ali com o dia a dia de obra, você conseguir navegar pela nuvem de pontos, fazer é, pequenas interferências ali, por exemplo, é, escrever alguma coisa, né, fazer uma anotação, colocar um tag, tá? tirar uma medida, né? é, isso tudo fica salvo, né, nesse ambiente. É um ambiente web. E esse daqui eu compartilhei, ele está público, tá? Se vocês usarem aquele link que está ali do Bitly, que está lá na direita acabou saindo sem o r então fica sem o é mesmo <laughs> Cathedral, né a é... Catedral de Brasília vocês podem navegar à vontade tá sem medo porque não não tem permissão para edição então é só navegar mesmo tirar medidas só tá? mas é... podem testar aí depois então é, é mais ou menos isso né sendo bem resumido, né? Tentando compactar o máximo de informação. O processo de, é, de quem trabalha com laser scan, né? É, primeiro, obviamente, é capturar o que já existe. Tá? O que não existe, não dá para capturar. Então, o equipamento precisa <laughs> ser usado para coisas que já existem, né? ah, Depois que eu capturo, eu tenho que processar essa informação. Né? Eu tenho que trabalhar com software, no caso o Cine, né? Que é o da Faro. Ele junta essas, essas nuvens de ponto numa coisa só e aí eu posso exportar para um projeto qualquer que seja o software. Se estiver trabalhando com AutoCAD ou Revit, a Faro tem uh, o software S-Built, que uh, acelera essa modelagem sobre nuvem de pontos. Senão ela fica bem manual. Tá? A ideia do AsBuilt então é acelerar a transformação da nuvem em projeto. E depois posso utilizar isso para visualizar, para analisar, para checar deformações, para trabalhar com facilities, né? para operar em si é, esse ativo que eu tenho. Né? Quer dizer, eu poder consultar a qualquer momento e usar depois em outros projetos né? de reformas ou de, de demolições e por aí vai. Tá? Então o fluxo basicamente é esse. Né? O que a gente está falando, é, encerrando aí a minha apresentação, é de economia, tanto em levantamento quanto em projeto. Em facilities eu ainda não tenho como dizer quanto de economia, tá? mas quando a gente fala de levantamento, chega a 80% de economia, tá? pode chegar a, depende do que, que você faz, dos custos que você tem, né? Reduzir riscos, você só precisar, por exemplo, de uma pessoa. Né? Porque às vezes é, entendam o seguinte, ah, mas aí está tirando o trabalho das pessoas. Não, tra trabalho de levantamento, você ninguém quer fazer. Né? Você tem que achar voluntários ou obrigar voluntários né? <laughs> a fazerem. E o processo tradicional precisa de pelo menos duas pessoas. Né? Uma pessoa sozinha não consegue segurar uma fita de, de vamos botar aí, dois metros e meio, né? eu não consigo pegar medidas de dois metros e meio sozinho tá? a não ser que eu sou, seja o homem elástico e obviamente ter mais assertividade, né? então assim você reduz né, com tempo e custo e a mesma coisa em projeto é claro com variações né, de acordo com o tipo de software que você usa né? qual vai ser o teu processo mas a ideia é poder estar conectado ao BIM Está totalmente, é 100% conectado ao BIM, né? Mostrei aqui uma série de exemplos. Você tem um s built de verdade, com precisão de 1mm e, no geral, tem essa redução de 70% de tempo. Tá? Façam as contas, né? A minha, a minha dica é essa, porque a primeira coisa que a pessoa fala é, tá? Quanto é que é e tal? Não, mas quanto é que você gasta hoje? Quanto é que você cobra e quanto efetivamente você lucra com esse serviço? Ou você paga para fazer o serviço e aí você tem prejuízo. Então, e se você pudesse economizar fazendo isso? Então a, a pergunta direta é essa. Tá? Quanto hoje você, quando cobra um serviço desse, você gasta efetivamente? Faça a conta, você começa a entender por que, que as pessoas que começaram a usar laser scan não querem fazer sem laser scan. Tá? Mesmo que quem contratou ele não peça. Em muitos casos, quem contratou não pediu, mas quem está fazendo está usando. Por quê? Para ele que está fazendo o projeto, é mais econômico por tudo isso que eu já apresentei. Simples assim. Ok, pessoal. Bom, fecho então o meu conteúdo. Agradeço aí né, o pessoal do Being Experts é, pela, pelo convite. Tá? A gente está sempre disponível para apresentar, né, elucidar, desmistificar um pouco. E aqui alguns links que vocês podem utilizar, eu acho que depois o pessoal vai compartilhar, né? Mas é, se quiser mais informações, é, pode entrar no nosso site de, está em português, tá? É o, o Insights, né? Que é um site de informações e né, de ideias e de formas de uso, né, do laser scan, para ficar mais claro. Tá? Tem várias coisas lá, é bem interessante. E se quiser navegar pela Catedral, tá aí o link. Tá? Com isso, senhores, estou aberto a perguntas. Opa, muito bom Ricardo. Obrigado aí. É, eu estava aqui, ó, começando que o Adriano é, Shower, eu devo ter falado errado, mas já estava aqui já ajudando o pessoal no chat. Legal, meu colega. É. Aí ele já está velocidando, mas eu vou te fazer algumas perguntas para constar aqui no vídeo também. Mas para início tem um pessoal que mandou um salve para você aí, ó. É o Darlan da Serpen, lembra quando você instalou o K 2000i lá? Nossa senhora, nem fala isso, Darlan. <laughs> nem fala isso. Ah, o Renato também, Renato Domansky aqui falou que é muitos anos Renato. de é fã é. seu aí. O Neyton mandou um salve aí também. É. Neyton, gente boa. Então assim, o pessoal, mandou esse salve aí, achei importante falar. É. é. Então vamos Legal. começar. O, o Adriano ele respondeu, mas eu vou te fazer essas mesmas perguntas para você elucidar para a gente aí. Darlan perguntou para limpar os dados e planificar o levantamento. É, a Faro uhum. faz isso, né? Tem um software para isso. Então, assim, para limpar esse, essas informações, você no próprio software Cine você tem esses recursos, tá? Então eu posso, por exemplo, selecionar alguma coisa aqui. Posso selecionar dessa maneira, né? Só que dessa maneira eu estou selecionando ao infinito, tá? É, ah, já foi. Que até com um delayzinho aqui. Então, essa área que ele selecionou. Opa! Um delay aí na, na tela. Então, essa área amarela que ele selecionou aqui, eu posso simplesmente apagar. tá eu Posso limpar isso aqui, ó. Tá? Mas eu não vou fazer isso. Então a seleção atual aqui eu poderia excluir. Tá? Não vou fazer. Né? É... Eu posso também criar caixas de corte. Por exemplo, eu já estou até com uma caixa de corte aqui. Deixa eu fechar isso aqui. Ah, essa caixa ela está invisível. Tá? Eu tinha feito aqui um... umas coisas, vou detalhar ela aqui e vou criar uma outra. Tá. Então quando a gente cria uma caixa de corte, a função dela, ó, o que está aparecendo aqui é porque eu gerei o busto aqui, eu gerei um mesh, tá? o que vocês estão vendo aí é um mesh busto. Né? Então eu vou só sumir com ele. Então quando a, gente tem a... Opa. quando a gente tem a nuvem de pontos, a gente pode selecionar determinadas áreas também com uma caixa. Tá? Então vem aqui, ó, e... E escolho o que, é que eu quero apagar, tá? eu Posso apagar essa área aqui toda, tá? é, Se eu retirar aqui para poder visualizar a caixa, né, com todo, tá? ah, eu vou dizer que eu quero apagar por dentro. Não sei se vai dar para ver bem, mas deixa eu ver aqui. Ó. Deixa eu tirar. Mas você está limpando até esses pontos lá. que estão para cima. Oh, não. Isso, ó. tudo que ele encostar, estou apagando a escada ali. Ó. Ah, tudo que ele Tudo que essa caixa. Do... Olha lá. Ó, ele vai retirando. Então eu posso usar uma caixa de corte que dentro dela ela retira os objetos. Né? Deixa eu colocar aqui um melhor aqui. Ó. Vou arrastar para essas pessoas aqui. Vou dar uma de Thanos aqui, vou eliminar as pessoas. <laughs> Então, Estou usando a caixa de corte para retirar, deixa eu só mexer aqui, ó. as pessoas estavam aqui, ó. se eu vou encostando, eu vou deletando essa, essa, esses objetos. Tá? E tem filtros também, né? a gente trabalha com alguns filtros, por exemplo, quando eu estou escaneando, se aparece uma coisa em movimento, então cria né, aquela sujeira, vamos dizer assim, né? a gente chama de ruído, essa sujeira na, na, no escaneamento. O próprio software nosso, o Cine, ele já tem um recurso que ele faz essa limpeza. Ele reconhece que aquilo está em movimento, ele sozinho já limpa. Então, tem uma série de recursos que você consegue trabalhar aí para ir limpando. E a, a, a parte de projeto que perguntaram, né, que o Adriano já deve ter respondido, na verdade, o Cine aqui não é para fazer projeto. Né? A função do Cine, o que é? Que é? Cada arquivo desse que está aqui, é uma cena, uma posição que o scanner estava. Ó. Ó, essa daqui, por exemplo. É uma posição que o scanner estava. Tá? Então, essa é a cena 1, 0, 1003, né? Essa daqui. É, a função do, do Cine é pegar todas essas cenas e juntar para criar essa forma 3D dos pontos. Tá? E aí, depois você navegar à vontade. Aí, né? Entendi. Porque aí o pessoal aí, muitas a parte de projeto A parte de projeto você tem que exportar. Você vem aqui, ó, exportar. Se for para o AutoCAD, você exporta em RCP. Se for para outros outros softwares, você tem outros formatos aqui, ó. E57, é, PTX, PTS, Pod. Por aí vai. Pode falar. É, não, agora, porque assim, essa foi a primeira parte porque eu deixo a minha outra pergunta eu já tentei trabalhar mas foi enfim completamente diferente né nuvens de pontos geradas a partir do drone do levantamento com drone sei que não tem nada a ver mas assim no autocad aquilo tudo que você estava mexendo ali <laughs> o autocad aguenta esse peso aí pois é eu estava mexendo aquele que eu estava mexendo é o autocad né hum. é, é, hoje a, por exemplo a fara ela, ela tem investido muito em melhorar o tamanho do arquivo, né? Quer dizer, o processamento do arquivo, é, é, você consegue trabalhar com arquivos menores, né? Justamente para você conseguir levar isso para o ambiente de projeto e trabalhar, porque senão, imagina uma nuvem de pontos gigantescas, gigantesca, né? E aí eu não consigo fazer nada com ela, ela não serve para nada, né? Então, a uma coisa que a gente tem feito é reduzir o tamanho da, do arquivo da nuvem de pontos. Né? Então, você consegue trabalhar com uma ótima resolução e jogar para um ambiente de CAD sem ter é, perda de performance. Tá? Então, agora, é claro, ah, não, eu escaneei uma cidade inteira. Ou né? escaneei, sei lá, um, é um galpão de 300 metros de comprimento por 200. Né? É, por Boas práticas. Quem trabalha com nuvem de pontos normalmente ele fatia, porque ele não vai projetar tudo de uma vez só. Né? Então ele já cria uma, uma, uma estratégia né, de escaneamento, aonde ele já sabe que quando ele for projetar, quando ele for modelar, né, ele, ele vai precisar de determinadas nuvens. Então ele já cria as fatias da nuvem e aí ele vai inserindo só nos momentos que interessa tá? Você não precisa inserir ela inteira, né? Entendi. E aí você vai trabalhando ponto a ponto, né? E aí vem essa parte do planejamento antes também, que ela é, bom, se for um projeto grande desses, você tem que ter o mínimo de planejamento, né? Senão... É... Sim. Sim. Você tem que ter um plano de ação porque senão você fica até perdido, né? é muita informação. Uma coisa interessante é, no nosso software, por exemplo, aqui é eu estou com Revit, tá? Tem um vídeo que eu postei, não sei se é quem viu ou quem não viu, eu posso depois eu é, depois compartilhar, que é, é pegando lá na Fiocruz, eu, eu fiz o um escaneamento. Até o Adriano estava comigo, né? O Adriano Choia que está tá respondendo aí, é, nós estávamos juntos lá escaneando. Tal foi um dos meus minhas primeiras visitas como faro e aí eu peguei uma escada que eles tinham lá e fui modelar no Revit tá? então a modelagem ela come... de escada tá ela começa com as linhas que eu preciso né da posição da escada então essas linhas que estão aqui foram geradas na posição né, na cota z de cada uma foram geradas automaticamente quando eu clicava na imagem tá é mais fácil entender isso quando eu mostro lá no vídeo, né? Quem depois for assistir vai, vai notar. Então, aqui eu tenho as, as referências que eu preciso. Legal, mas é, cadê a escada? Né? Então, a escada, ela está aqui, ó. Tá? Então, vou descongelar aqui, né? Opa, desculpa. Esse, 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 e esse aqui. Tá? Então tá aí a escada, que foi modelada a partir daquelas linhas lá. E também tem a nuvem de pontos. Tá? O que eu estou usando aqui é o S built dentro do Revit. Tem um. Um menuzinho aqui do S-Build. Tá? Então a nuvem de pontos, eu posso pedir para ele mostrar de novo. Aí. Ó. A nuvem de pontos, só o trechinho que me interessava, né? Que era o trecho lá da... onde tinha escada. Ok? E... Então eu não preciso trabalhar com tudo. né? É, que isso daí eu. Uma das perguntas foi justamente qual era o aplicativo do Revit. Então esse aplicativo é da Faro e é o Faro s né? Isso, é o Faro S-Built. E, e aí você, você escolhe é. se você quer trabalhar com Revit com ou AutoCAD, né? Quer dizer, então você compra para isso. É, e aí você tem as ferramentas para facilitar a conversão. Por exemplo, é, gerar tubulações, tá? Então aqui tem umas ferramentas para gerar tubulação, para gerar estrutura, tá? para gerar elementos, por exemplo, níveis, paredes, né? é, portas, janelas, aberturas, criar família. Aquilo que eu mostrei de calcular deformação, né? então eu posso calcular é, comparando nuvem de pontos com, a, com o modelo, né? calcular deformação. Tá? Tem ferramentas de recorte né? da, da nuvem de pontos. Nesse caso aqui, ó. deixa eu ver aqui o manager. Tá. Então, eu, eu se eu desligar aqui, agora eu vejo a nuvem inteira. Ó, na verdade a nuvem que está aqui, ó, é isso tudo. Ai, é a pessoa ali parada. É, tinha alguém lá no momento do escaneamento, tinham várias pessoas. Tá? A gente mesmo também em volta me aparece. Tá? Então eu tenho eu tenho uma nuvem inteira. Só que eu posso Usando o esbuild eu posso criar caixas de corte. Então no caso ali eu criei uma caixa de corte só para pegar o que me interessava. Tá? Assim é, a função do software é facilitar, porque se não, se eu não uso o esbuild eu posso modelar, só que aí eu vou ter que colocar uma, uma vista de planta, vou ter que sei lá, ver se está num plano certinho, vou ter que marcar o primeiro ponto, segundo ponto, ver se está alinhado. Uma série de pontos que você vou ter que trabalhar. Tá? Então dá para dá trabalhar com a, com a nuvem sem o aplicativo, mas é bem mais braçal. É, e aproveitando aqui que já perguntaram, esse aplicativo ele funciona com qualquer nuvem de pontos? Isso daí vem separado? É uma solução parte? É, esse é um, é um, é um software que da Faro, né? que assim, você tem que, é, instala sobre o Revit ou o AutoCAD. Tá? É, e a nuvem de pontos como é um, um software que a gente desenvolveu para os softwares da Autodesk a Autodesk ela usa uma nuvem de pontos que é RCP então a nuvem de pontos para trabalhar com softwares da Autodesk tem que ser no formato RCP tá? o, o nosso software Cine é, é que ele vai pedir para eu salvar aqui deixa eu salvar, pronto é, o Cine ele já gera o RCP. Tá? Então, tem aqui a opção de gerar o RCP, direto do Cine. Então, eu escaneei, gerei o resultado aqui e depois exporto. Não vou exportar agora, né? senão vai ficar processando. Então, eu exporto tudo que eu quiser para um formato que eu consigo levar para o software da Autodesk ou se forem outros formatos, né? Outros softwares, Vector, é... no Vector não me lembro qual é o formato, mas por exemplo, ArcCAD ele reconhece o S57, o microstation os softwares da Bentley, né? Reconhecem o S57 também, tá? Acho que também outros formatos, né? Tem uma série, Eu acho que tem alguns que eles é, trabalham melhor, né? Mas eles reconhecem também outros formatos. Então, a ideia é você poder, a partir do escaneamento, gerar o formato que você precisar. Né? A gente Entendi. não tem software de projeto. Mas a solução da, da Faro, ela consiste, ela tem o um laser scanner e esses softwares eles estão juntos funcionam através de licença, é, você ganha através do equipamento adquirido. É, você o... consegue pegar a licença do software, no caso desse Windows? Desse S-Built separado? Sim. O, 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 os nossos softwares, inclusive, quando você entra no site da Faro, até naquele link que eu botei, é, você pode é, entrar na parte lá do, dos softwares e baixar como teste. Tá? Ah, o software que já vem com equipamento é o Cine. O Cine é uma licença que já faz parte do conjunto. Né? Normalmente ele já vem com equipamento. O S-Built aí é, se, se o cliente né faz projetos ele precisa né, trabalhar com AutoCAD ou Revit aí ele compra o S-Built separado sim é, também é a licença perpétua. Tá? e uh, o Build também que é o um outro software que faz a, a parte de análise também é um outro software separado é uma licença é, de uso né Quer dizer, então você compra por um pouco ah, um, um rede ou um standalone ou seja ah não, eu perguntei porque justamente até eu estou olhando aqui eu falei assim, pera, eu consigo usar isso, só que eu, eu gero as minhas nuvens de pontos, não é através do laser, né? Mas eu poderia utilizar isso no Revit para as minhas nuvens de pontos. Sim, sim, é nuvem de pontos. Exportou aqui como RCP. Pronto, RCP está funcionando Sim, é. No Revit aqui, quando você vem aqui para o Revit, né? na verdade é só vir aqui ó, em inserir nuvem de pontos, Cadê? nuvem de pontos. Ah, não ah, formato olha lá RCP ou RCS né mas normalmente é o RCP tá então é o os softwares da Autodesk já reconhecem RCP NabuWorks AutoCAD né Revit e, e outros é, essa pergunta foi da Juliana Luz esqueci de comentar é, a AgroTreinamentos Treinamentos é, foi quem fez essas perguntas sobre diferentes softwares né como é que fazia essa questão Timpagem, é, a parte das as também. Uma outra pergunta do Daniel Medeiros foi é, a questão da amarração de cenas sem esfera, que ele estava fazendo tudo com esfera lá. Hoje em dia a tecnologia da Faro já usa as feições, né? Da... É, o, o equipamento né, já, já te permite não precisar de alvos, tá? Porém, quando a coisa é muito complexa, eu estava mostrando lá na minha apresentação o caso do viaduto. tá Então, aqui, ó, o caso do viaduto. Tá? Olha as esferas aqui. Né? É, a gente usou, principalmente na parte... não acho que não vai mostrar ali nesse vídeo que eu tenho, mas imagina o seguinte, né? o viaduto... Aqui, ó, é exatamente essa parte que eu queria mostrar. O viaduto... É, eu tenho que escanear a parte do, da pista né o platô e eu tenho que escanear por baixo como é que eu vou juntar né o scanner entender bem essas duas informações eu preciso ter referências né? então nesse caso como é mais complexo aí eu preciso sim do, dos alvos tá? então a gente usa a esfera você vê colocamos a esfera as esferas né colocamos algumas no parapeito né? na, na lateral ali do do viaduto, porque é, No caso, a gente estava trabalhando até com dois scanners para ir mais rápido. Os, o Quem está usando o scanner lá em cima enxerga essa esfera. Quem está usando o scanner lá embaixo também enxerga essa esfera. O laser, né? Consegue enxergar essa esfera e capturar. O nosso software, ele já faz o reconhecimento das esferas. E aí ele faz a junção por elas. É automático. Aí é o farocine já, né? É, é o claro. Faro Aí é o software, né? Não preciso. Ficar jogando quebra-cabeça. Né? <laughs> eu, eu, por exemplo, usei muito o recap né, da Autodesk. Tem a função também de juntar cenas, só que o recap ele é manual. Né? Então, eu, eu tenho que abrir cena por cena, é, de duas em duas. Né? E aí, eu tenho que dizer três pontos em cada uma, o que, que seria igual na, na outra imagem. tá? Então, eu vou abrindo de duas em duas cenas e marco aqui: ó, esse ponto naquela outra igual, esse. Na, na outra também é igual, então vou fazendo isso de duas em duas. vocês terem uma ideia é, é muito comum alguém que vai fazer um escaneamento usar mais de 100 cenas às vezes duas mil tá? imagina fazer duas mil cenas o reconhecimento de duas em duas você, é manual né então Oitão. assim é, eu usei muito recap funciona assim. É, porque o recap tem um, um outro sentido, né? Quer dizer, a função dele é outra. Então, no caso do cine, eu não preciso. O cine faz isso automaticamente. Tá? Legal. Que aí é, o Maurício França, ele já tinha perguntado essa parte também. Você mostrou lá do Revit, né? Espero que tenha respondido lá. É, e tenho agora duas perguntas para fazer para você que São as nossas perguntas personalizadas que da Bin Experts. É, a primeira delas seria um conselho que você daria para alguém que está começando agora? É, começando com escaneamento a laser agora, né? Alguém que estivesse começando agora, minha dica é primeiro né? é, estudar bastante as diferenças, né, de, de equipamentos, né? Primeiro para você não não, de repente, comprar um equipamento errado. Ah, eu vou pegar um. Vou comprar um equipamento que captura distâncias de 3 km, quando, na verdade, eu estou trabalhando com, sei lá, 100 metros, 50 metros, 60, né? É, e olhar detalhes de, de funcionamento do equipamento. Tá? Por é, é muito importante que um equipamento de escaneamento a laser tenha o seu. É, a sua posição nivelada né, e, e ajustada, mas pelo equipamento. Tá? Quer dizer, você tem lá um, um trabalho inicial de colocar ele nivelado, inclusive, isso já no próprio equipamento já tem nivelamento automático. E tal, só que, é, se o equipamento não reconhecer automaticamente os ajustes, se ele não se ajustar à inclinação automaticamente, você vai começar a gerar erros de medição. Tá? Então, é outra coisa que a gente tem investido. É, resultado final, quer dizer, o tamanho do arquivo inviabiliza você ter um arquivo gigante, porque você não vai conseguir trabalhar. Então, aquilo que você está me perguntando, ah, como é que eu vou jogar no AutoCAD? Os nossos arquivos são, são leves, né? comparado com o um arquivo de escaneamento, né? de nuvem de pontos. Né? Então, nossos arquivos são muito mais leves. Tá? Você consegue trabalhar e mantém a resolução, mantém a qualidade. Então, é, é tamanho de arquivos, os detalhes do equipamento, né, os recursos do equipamento. Tá? É, então, tem que ter cuidado com, com essas coisas, para de repente não comprar um equipamento e depois se arrepender, dizer que o equipamento é que não funciona. Até porque eu estava comentando com o Renato, que o Renato está vendo as possibilidades. É, e essa questão daí, eu acho que é uma muito interessante, porque tem tido uma discussão muito grande nesse âmbito da, da captura da realidade, seja laser, seja drone, mas que está virando é, tem dois lados, uma é que vira uma commodity, ou seja, a pessoa contrata o serviço e você entrega no 20 pontos, e outras são empresas de projetos mesmo, que estão adquirindo o equipamento para auxiliar na execução de projetos deles, né? então tem aí dois âmbitos de negócios e cada um vai ter uma utilidade às vezes o âmbito de projeto você precisa né ter um levantamento básico só para fazer umas medições simples mas se você está vendendo como serviço você realmente precisa de uma é, de um outro tipo de produto né a partir disso então você tem é, visto isso é. também isso é o que eu tenho pensado aqui, né? é isso, isso é realmente um ponto interessante porque Uh, o que, que acontece, você tem tipos diferentes de empresa, né, então, tem, a, tem empresa que ela não vai fazer projeto, ela só vai fazer o serviço de escaneamento, então quem está contratando tem que saber o que que vai contratar, é a mesma coisa do BIM, né, não adianta eu contratar um projeto em LOD 500 se eu não vou nem conseguir abrir esse arquivo, né. Ou, ou eu não sei nem para que, que eu vou usar a informação que está ali né? então, um tanto É detalhe. Bonitinha. ela é bonitinha é. <laughs> tem um bocado de informação mas não vou lá, né? quer dizer então, não sei nem porque que eu contratei isso e ficou caro, então é a mesma coisa quer dizer, então quem está contratando, né, que acontece muito ah, não quero ter o equipamento, vou contratar alguém então, A uma empresa que está sendo contratada se ela vai fazer um escaneamento, ela precisa ser orientada né? qual é a resolução que você quer qual é a área que você quer? Tá? Porque acontece de gerar muita sombra. Né, tal. Então, é, existem empresas de serviço, né, só de escaneamento, existem, existem empresas que entenderam que só o serviço de escaneamento não é uma boa proposta de, de serviço. O ideal seria é, essa, essa empresa fazer também o projeto. Tá? Então, quer dizer, você entregar também modelado a partir do que você escaneou. Tá? Então isso, isso é, um, é outra coisa que está que acontecendo. As empresas que começaram só com escaneamento agora começaram a entregar projeto e aí montaram uma equipe de engenharia, já fazem compatibilização, né? é, acontece de uma evolução normal, né, de, de melhoria e de, de serviço. Né? E a, assim o que a gente vê ainda pouco são as construtoras. A construtora é, ainda não enxergou como ela pode inserir isso no processo dela. Poucas construtoras já têm solicitado. Tá? Poucas. Então, é, é uma, um nicho, aí, né? uma oportunidade de negócio. Né? É, podia ser muito melhor explorado, só que ainda não tem. É. Então, o que você vê muito, assim, a utilização em, em construção civil é muito para levantamento. Tem uma área que é de, de análise, tá? de estudo, né? de estudo de viabilidade, tá, que o pessoal acaba não, não utilizando e poderia. Ah, eu quero checar, por exemplo, se a alteração do layout, né? Antes de começar a fazer o projeto, eu queria entender um pouquinho a alteração do layout, né? Será que vai funcionar dessa forma? Então, às vezes, contrata-se alguém para fazer um projeto demorado e tal. Às vezes, com uma, um escaneamento né, rápido, né? Você pega ali as, as informações que você quer, você já faz estudos rápidos, né? Porque já tem uns modelinhos lá por exemplo, usando né, um software BIM, já tem lá o modelo pronto, já monta do jeito que você quer, já estuda outras opções, sem ter que refazer o projeto inteiro, né? Imagina ter que fazer toda a modelagem para só é, mostrar um layout diferente para um estudo de viabilidade ainda, né? Ou, sei lá, cálculo de volume, né? Ah, eu, eu preciso fazer um projeto aqui nesse terreno, Pô, mas aí eu não queria contratar ainda o Dr. porque a gente não está, né, não, não avançou muito no projeto. Então eu consigo fazer um escaneamento e a nuvem de pontos permite isso, né? Você é, pegar o, a, aquela superfície e fazer os estudos de volume. Tá? Então, ah, se a gente escavar aqui, quanto é que vai dar? Então tudo isso também dá para usar. N coisas, né? Pois é. Interessante, muito bom mesmo. Vou ficar aqui já começar a recomendar, pessoal. É... Não, recomendar as novas possibilidades, né, que eu tenho até um ponto, né, eu penso com a minha cabeça de projetos, aí você começa a botar as construtoras no lado, só que é outro papo para as construtoras, né, elas não estão, quem está interessado para ver se o projeto foi construído da forma ou não, é a empresa de projetos, a construtora tem outras preocupações, né, como seriam outras. É. é, o pessoal de, de, de a construtora normalmente quer ver se foi, foi executado mesmo, né, aquele, sei lá, metragem quadrada ou né, os elementos que precisamos. Ah, instalação, né? Foi foi colocado mesmo a instalação? Ou o cara disse que colocou e chega lá na hora não está, né? Então dá para você inclusive é, fazer essas medições, né? É, checar áreas e tal. Até para reunião, né? De, de avanço de obra, né? Então você vai lá. Isso acontece muito, né? O pessoal vai fazer uma fiscalização, tira foto e aí vai para uma reunião. E vai discutir, ah, tá vendo? Essa aqui ficou assim, ficou assado. Só que ele tem uma imagem estática, né? Ele não consegue fazer muita coisa. Então o pessoal tá começando a entender que dá, daria para usar o escaneamento, e aí você inclusive tem um histórico, né? Ah, tem uma evolução da obra, né? Então posso ter a nuvem na, na data 1, na data 3, na data 10, então, posso, ou oh, datas diárias, né? Quer dizer, posso ter um histórico da, da obra. Né? É. É, e assim, para encerrar a nossa última pergunta de praxe, um conselho que você daria para você mesmo quando iniciou a sua jornada? É, essa é a, a pergunta do milhão, né? Quer dizer, hoje, hoje eu vejo que tem muito mais tecnologias na, do que na minha época. né? Acho que a primeira coisa que, se alguém pudesse me dar uma dica, é, é assim, entender essas tecnologias inteiras e a, aonde as pessoas não estão fazendo alguma coisa. Todo mundo hoje está fazendo isso aqui. E essa área aqui onde ninguém está fazendo nada? Será que não é uma oportunidade para eu começar a investir meu tempo? É uma coisa que eu, eu até comecei a fazer isso, e, e é né, parte do, do, da minha história ali, né, daquele um minuto ali, é, foi um pouco isso. Assim, até o próprio livro né, que eu lancei, é, na época tinham um, acho que duas pessoas que estavam é, também lançando né em, em vias de lançar um livro básico a primeira coisa que eu fiz foi poxa, mas já tem dois livros básicos eu vou fazer um livro de revit básico não vou fazer um avançado porque ninguém está fazendo um avançado então é, muda, para um pouquinho de seguir todo mundo né e olha para onde as pessoas não estão enxergando né eu eu vejo aqui essa área como uma área, inclusive, de empreendedorismo, né? onde muita gente acha que, ah, não, é... ah, alguém vai fazer para mim. Ah, então, seja alguém que vai fazer. Então, se, eu, se, eu, se eu tivesse essa dica, né, na época, eu, eu até faria. Pois aí é, então, assim, agradecer aí, Ricardo, é, pela sua participação aí. Muita gente já está aqui comentando no chat, gostou a participação do Adriano também dando suporte ali ao vivo enquanto você explicava os conceitos aí é, foi espero que tenha sido muito enriquecedor para todo mundo que participou eu mesmo aqui muita dessas soluções inclusive a parte de software eu não fazia ideia né por ignorância minha mas agora é, pelo menos assim eu já saí com mais coisas aqui na cabeça o que você falou. Agora eu já olhei e falei assim: bom, não sei se as pessoas estão fazendo, mas isso daí é útil para mim. <risos> <risos> exato, exato. E eu é que agradeço também, né? Agradeço aí que vocês terem me chamado e contem comigo sempre. Beleza. É, a gente, pô, desde dessa época de Autodesk University, que, que eu tinha te conhecido lá, mas aí agora eu acho que nesse período de um mês aí com esses eventos que, que acontecem nessa época do ano, deve devo esbarrar. Você aqui no Rio facilita, né? Todo mundo, essas palestras que a gente viu do Brasil todo, aí aqui com a, também aqui comigo do Rio de Janeiro <laughs> marcando presente é. você não tá, né você ainda tá em Piauí aí estou é. é, no Piauí é. É, só paga IPTU no Rio né mas volta em meia eu tô, aí, tiro uma tô semana aqui. duas e, e fico, fico no Rio é. então assim agora eu vou só fazer meus comunicados finais aqui obrigado a todo mundo que participou aí no chat que está com a gente aí dez a gente eu acho que totalizou hoje nove horas de live foi <laughs> foi, foi uma bela jornada aqui então, eu vou deixar só os meus recados, pessoal. Muito obrigado por todas as participações. Eu ainda vou checar a rede social, que aqui o pessoal estava numa comunicação muito grande, eu não consegui sair do YouTube. Mas é, eu vou. Seguinte, participação aqui na Bean Experts vale prêmio. A gente é, vai dar no final da semana dois prêmios para quem mais participar. Além disso, dessas nove horas, se você não conseguiu assistir todas as palestras, entra no Acesso Ouro entrando aqui na página do assessor, você acessa aqui em cima no izinho. né é, lá vai ter um vídeo meu que vai explicar vai entrar no acesso de na área de membros vai mostrar como é que estão organizadas todas as palestras lá você pode ver uma por uma e temos bônus também os bônus incluem seis palestras das semanas minha Experts anteriores além das 20 palestras que estão breve por ser 21 palestras vai ter uma palestra extra a ser anunciada tem mais seis palestras. São três palestras da terceira semana, que são da Regina Rushell, do Décio Ferreira e a minha. Tem mais duas palestras da segunda semana, que todo mundo pediu: palestra sobre drone e palestra sobre. É, e a palestra do Rômulo Polari, que foi um, uma grande palestra encerrando a semana, falando sobre tudo de orçamento. A, e uma palestra da primeira semana, que é sobre a transformação digital das cidades, que é da Mariana Macedo. Então, assim, tem muito conteúdo lá, foi como agora a gente estava comentando, a, a oportunidade de você pegar e selecionar aquelas áreas que você vai estudar mais é agora, e além disso, uma das partes mais importantes é a comunidade que a gente cria entre todos os palestrantes e os participantes do Acesso Ouro, que não só isso, mas os, os, quem participou de outras Semanas Bem Experts, tá todo mundo nesse mesmo grupo, então já tem gente que adquiriu o Acesso Ouro, que está lá no grupo do WhatsApp, já está participando, já está Fazendo essa troca de informações e conexões. Então, espero que você venha fazer parte desse nosso grupo aí. Além disso, temos dois é, bônus, que são descontos. Um da Frasilio Ferrone, que é amanhã a palestra do André, começando às 14 horas. E a outra da Workay, que é da Juliana, uma startup de reformas. Vocês não podem perder, pessoal, no sábado, às 3 horas da tarde. Tá bom? Então, tem desconto para os serviços deles, é só vocês checarem lá. Entrando no, na área de membros vão ter lá o, o acesso para os descontos. E no mais é isso. Eu vou encerrar aqui por hoje. Eu e o Renato aqui vamos ter uma noite de processamento de vídeos, porque amanhã a gente pretende deixar todas as palestras de hoje disponível. Nosso único impedimento é a internet, tá, pessoal? Então, assim, a internet a gente vai, amanhã sou eu responsável pelas lives, para o Renato justamente poder colocar os vídeos de hoje. A gente tem que fazer essa, essa esse malabarismo para conseguir botar o quanto antes, tá bom? Então amanhã, quem acordar, já vai ter as palestras de hoje disponíveis lá. Então é isso, pessoal. Muito obrigado pela participação de todo mundo e a gente se vê amanhã às duas horas da tarde. Palestra do André Barroso, da Franzílio Ferroni. Até amanhã.